I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough. Seja bem-vindo ao canal, seja bem-vindo a essa série Histórias e Perfumes. Pois bem, a história que eu quero contar hoje será a respeito de uma fragrância delicada, suave, harmoniosa. Um perfume que marcou e ainda marca a vida de muitas pessoas. Hoje, você vai conhecer um pouquinho mais a respeito da Seiva de Alfazema. Tá aí na internet, você vai descobrir muita coisa. Então assim, eu resumi, eu condensei para que o vídeo não ficasse muito longo. Mas no box de informações eu deixarei todos os links para que você possa se aprofundar mais na fragrância, na sua história. São as fragrâncias que conseguem passar tanto tempo no mercado sem perder a sua originalidade. Pois bem, a Seiva de Alfazema está no mercado há mais de 75 anos. Muito tempo, né? E acredite, não perdeu sua autenticidade, sua originalidade. Lógico que a fragrância já passou por algumas reformulações, certo? Mas em termos gerais, acredito, o perfume continua inalterado, principalmente o seu design. Esse perfume, ele vai trazer um aroma agradável, suave e harmonioso. Remete mesmo a aconchego, a leveza. É impossível você não se deliciar com esse perfume. A fragrância, ela foi inspirada nos Alpes suíços, na lavanda, que é muito presente por lá. Essa fragrância é muito simples e nos passa aquela mensagem aqui: para ser bom, não precisa ser complexo. Pois bem, esse perfume é composto por madeiras, almíscar e lavanda. Alfazema, ela foi lançada pela primeira vez em 1943. É um aromático compartilhável, ou seja, homens e mulheres podem usufruir dessa fragrância aqui. E ela foi criada por Antônio Lourenço e Mário Santiago. Ela era comercializada em Belém, lá no Pará, na fábrica da Febo. E acredite, ela era comercializada em garrafas de 0,5 litro e 1 litro. Essa multinacional acaba se desfazendo, vendendo a marca, mas acredite, ela não se desfaz dessa fragrância. E adivinhe por quê? Porque esse perfume aqui, ele tem um baixo custo e alta lucratividade. Esse perfume é majestoso, é divino, porque você terá acesso verdadeiramente à lavanda. O que eu quero dizer com isso? É que assim, é uma lavanda viva, é uma lavanda mais forte e mais intensa. Não é aquela lavanda diluída, muito pelo contrário. Lógico que vai trazer também o almíscar, que vai dar essa percepção confortável, aconchegante, levemente atalcada, e tem as notas amadeiradas, que dá mais força, dá mais intensidade à fragrância. Mas a lavanda impera nesse perfume. Uma fragrância deliciosa, uma fragrância que acalenta, uma fragrância que aproxima. A fixação vai de 2 a 4 horas, mas pode passar, certo? Oferece uma projeção moderada. E uso? Uso é assim, a seu critério. Porque muitas pessoas usam essa fragrância no lençol, certo? Algumas pessoas também borrifam na casa, no chão do quarto. Algumas pessoas borrifam também na cortina. E por que tudo isso? Para dar aquela sensação de, digamos assim, de paz, de leveza. Então é um aroma que aconchega, que aproxima. Tanto é que se você parar e observar, muitos produtos que nós utilizamos na nossa casa têm lavanda. E tudo isso tem um motivo, né? Porque a lavanda, ela acalma, ela, digamos, ela traz harmonia, né, para o lar, para o ambiente. Então assim, você pode observar, a maioria dos produtos de limpeza também tem lavanda. Outra coisa que é bem interessante ser ressaltado é que muitas pessoas
também utilizam aceiro de alfazema para banhos, pote de perfume, se você coleciona. Eu acredito que esses clássicos aqui tem que ter um lugar garantido na tua coleção, tá? Se você tenha gostado dessa volta ao tempo, certo? Eu quis assim trazer um pouco da essência da seiva de alfazema, lembrando que tem muita coisa, assim, você vai descobrir tantos fatos interessantes. Aí uma coisa que eu esqueci de dizer, de comentar. Veja só, eu tava assistindo um vídeo de uma pessoa que, assim, eu sou fã, particularmente, assim, é um cara que eu admiro muito, falando de perfumes. E... a resenha dessa fragrância aqui, e eu convido você a visitar o canal e principalmente assistir a resenha desse perfume. E na ocasião ele contou algo que eu não sabia, que veja só, essa tampinha aqui, ela é em forma de um copinho. Deixa eu aproximar. E o que acontece, muitas pessoas antigamente elas faziam o seguinte, elas derramavam aqui, certo, a fragrância nesse copinho e tomavam banho. Outras pessoas também utilizam isso aqui para borrifar no ambiente. Então, esse aqui eu não sabia, certo? Então, são coisas que a gente aprende com os nossos colegas, acredite, tá? Como você sabe, a seiva de alfazema já passou por algumas reformulações. Eu até compartilhei algumas imagens contigo, né? Atualmente, ela vem nessa caixinha, muito bonita. Seiva de alfazema, lavanda extra, aqui original, recuse imitações. Tem a moça com seu balaio de flores, as montanhas aqui. É uma colônia de 118 ml, tá? Aqui atrás é a mesma coisa, aqui algumas informações. Esse aqui, ele apresenta formas limpas, certo? Aqui tem o adesivo com a menina, com seu balaio, com suas flores. A tampinha ela é branca, o líquido é verde, tá? E não tem borrifador. Se você for novo por aqui, se inscreva no canal e clique no sininho, isso ajuda muito na divulgação. E amanhã eu te espero para mais uma viagem no tempo, tá? Então até amanhã, tchauzinho!